Vocês viram ontem, rapaz, eu fui chegando em casa, tava olhando ali na rede social e eu vi essa imagem aqui, ó. Eu quero a imagem do crime. Não, essa é a imagem da polícia. A polícia já botou quente e foi pra cima. Olha lá. Execução. O cara chegou, não queria saber quem tava ali, se tinha gente inocente e tudo mais. O cara foi pra executar, acertou gente que não devia nada. Olha só o resultado, meu Deus do céu. Pois é, o homem suspeito desse assassinato aí na distribuidora, ele escolheu o confronto. Ele escolheu o confronto com a polícia. Já tá errado. Aí ele escolheu o confronto com a companhia de policiamento especializada, a CPE, em Aparecida de Goiânia. Aí o resultado? O resultado é aquele que ele escolheu. Boa noite, Tenente Marcos Castanheira, parabéns para você, para a sua equipe, para a equipe de CPE de Aparecida, que tem sido referência no Estado. Conta para a gente como é que foi essa resposta rápida da polícia nesse caso. Boa noite novamente. Boa noite, Branquinho. Boa noite aos que nos assistem, né? Vale ressaltar aí a ação rápida da Polícia Militar, através de uma força-tarefa entre as unidades do 2º CRPM, e com o apoio do GRAER, né, igual você vem demonstrando aí nas imagens, a partir do momento que aconteceu esse homicídio, essa tentativa de homicídio, essa força-tarefa, né, passou a noite trabalhando e na manhã de hoje conseguiu identificar esse autor aí, né, esse criminoso que com tamanha irresponsabilidade chega aí numa distribuidora de bebida e efetua vários disparos de arma de fogo contra um desafeto e sem se preocupar, acertando aí pessoas que não tinham nada a ver com a situação. A partir desse momento, as equipes foram até uma favela ali, localizada no setor Independência Mansões, e no local houve esse confronto que saltou, que aparece nas imagens aí, né? Onde o mesmo foi neutralizado, e foi localizado com ele uma arma de fogo, uma pistola calibre 9mm. Posteriormente, aí, as equipes tentaram aí ainda identificar outro autor que conseguiu evadir na mata e foi repassado em sua qualificação para a Polícia Civil agora, né, para continuar os trabalhos. A inteligência da CPE é um negócio absurdo. Eles sabem mesmo, vão em cima e buscam o mesmo. E nesse caso aí foi muito rápido. Sabe-se por quê? Ele foi cometer essa execução ali naquela distribuidora, Tenente? Tudo indica, ô Branquinho, que foi por causa da briga ali pela venda, né, comercialização de droga naquela região. Ali dá muito essa briga entre facções, né? Só que a Polícia Militar, a CPE, sempre está de olho ali, solucionando, prendendo e evitando que aconteça esse tipo de crime. E teve gente ali que sofreu ataque ali sem nem ser do negócio ali. Dá pra repetir? Não, não. Teve gente que acabou sofrendo um ataque só por estar presente ali no momento, né? Isso, relatei anteriormente aí, né? Tamanha irresponsabilidade, criminoso, que não tem, né, nenhum tipo de compromisso com a sociedade. Chega ali e efetua esse tanto de disparo de arma de fogo ali, vitimando. Inclusive tem uma das vítimas que não tinha nada a ver com a situação, né? E tá no hospital e não sabe se vai entrar em óbito ou não. O bandido aí... O bandido aí em questão, perigoso, né, Castanheira? Perigoso, vários antecedentes criminais, né? É um criminoso, né? Vários antecedentes criminais, entre eles roubo, já tentativa de homicídio, receptação. Entrou em confronto com a Polícia Militar. Pode ser o brabão. Policiais preparados, né? Foi neutralizado e não vai mais fazer esse tipo de crime. Pode ser o brabão, mas é o brabão na rua, é o brabão aí com os seus pares na disputa por pontos do tráfico de drogas. Porque quando a CPE chega, a história é outra. Muito obrigado novamente, Castanheira, toda a equipe que está presente aqui e todos os homens, os policiais de CPE lá em Aparecida. Vocês estão fazendo um trabalho brilhante a favor da sociedade. As portas do Cidade Alerta estão sempre abertas. Boa noite, Branco. Eu que agradeço aí pelo espaço para divulgar aí o serviço da Polícia Militar e da CPE de Aparecida, das unidades do 2º CRPM. Bom trabalho. Valeu, meu irmão. Boa noite.